Este ano, o dia de Corpus Christi será comemorado na quinta-feira, dia 30 de maio. A data é feriado municipal em Maceió e, por isso, diversos estabelecimentos e serviços não abrem ou funcionam em horário especial. Comemorada anualmente pela Igreja Católica na segunda quinta-feira, depois do domingo de Pentecostes, a data celebra o Santíssimo Sacramento do Corpo e Sangue de Cristo. Acesse o site da TV Alagoana e veja com detalhes o que abre ou fecha neste feriado de Corpus Christi. tvalagoana.com.br.